é o fluxo lá? É comum. Vamos ver. Você bora? Não. Tá, cadê? Mano, eu cortei essa minha árvore. Que tá de conta? Merdim. Vai. Não. Boa, minha porca. Calma, muito bom, mas... Mas não sei, não vai ter ali. Mold. Não. Ainda bonito. Não. Vai, que bem. Vai dar-te. Tu o que é que é? Não vai no mar, não vai lá, vai lá. E o João? Não, pera, não, tá deixando o cartinho do teu. Nu te pe tub, nu te chiar pe tub, de până jos. Uite, eu mai scos, uite la tușină. What? Hunting, la doastră. Ghiși ce? Nimic. Am înțeles. Ia ori dacă l-închid. Nu.